What's the matter with me? Why do I feel this way? It's such a rut. Same old thing day after day. Same old people. Not what I like. I'd like to do something different. Oh, hello. Are you lonely? Are you weak? Does your wardrobe reek of desperation? What you need is BabeAbility. BabeAbility. BabeAbility is a comprehensive approach to maximizing your allure. Rule of thumb, don't be ugly. Now then, tonight's lesson explores the exciting realm of witchcraft. You probably think witches are old ladies who eat seaweed and candy corn all day long. But real witches are beautiful babes. Witch babes have a mysterious charm, look marvelous in black, and season their sauces just right. But how does one become a witch babe? Rule of thumb,
two words, crystal plumage. And now it's time for the Sorcerer Corps workout. Tonight's guest is musical genius Jeffrey Lynn of the Electric Light Orchestra. Mm-hmm. Yes. Rule of thumb, keep it clean. Esta pobre que estás com palmos medida é a conta menor que tiraste em vida. É a conta menor que tiraste em vida.
tamanho, nem largo, nem fundo. É a parte que te cabe nesse latifúndio. É a parte que te cabe nesse latifúndio. Não é cova grande, é cova medida. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra teu pouco defunto. Mas estarás mais ancho que estavas no mundo. Mas estarás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra teu defunto barco. Porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo te sentirás largo. É uma cova grande pra tua carne pouca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe nesse latifúndio. É a terra que querias ver dividida. And if you play your cards right, you might even get a bouquet. Thank you, Satan!